vendo esse vídeo é que alguma coisa deu certo, viu? Deu certo ou não deu? Desde sempre. Então fica ligado. O que você tem a falar pro povo, hein, John? Legal. Bacana? Bacana. Bacana, ficou muito bacana. E aí? Fala, galera. O negócio é o seguinte. Hoje, comida correria. Nós chegamos à parte da tarde aqui em Itacambi. É Itacarambi, desculpa. É que eu ainda me confundo. Nós chegamos em Itacarambi e fizemos o ensaio da Flávia. Foi muito bom. Pessoa muito... É Flávia. Vai, É Flávia mesmo. E foi sair bacana, ela é uma pessoa muito gentil e comunicativa, né? Então, vocês estão vendo essa luz aqui, mas é pra dar um grana. Ô, galera, tô te tirando a taça aqui, viu? Esse palhaço aqui. Beleza? Nós estamos indo pra Januária agora. Sai, foi muito bom, viu? Fica esperto aí que tem mais coisa. Sentiu do pica-pau amarelo. Sentiu do pica-pau amarelo. Chama na volta, galera. Essa é a Trip VP, fica ligado, o negócio tá muito bom, tem muita coisa ainda rolando, tá até segunda-feira. Segunda vai ser o dia que a gente chega lá, né? Segunda a gente chega na UBA. Segunda a gente chega na UBA. Então até lá vai rolar muita coisa e em nome de Jesus vai dar tudo certo. Valeu, um abraço. Fala, Vitão! Strong like a tree, there's roots where I stand. Ai, pai, para! Fala, meu povo! Estamos aqui no São Francisco, com a galera ali atrás. Aqui é uma prainha, aqui. O pessoal que fala, né? Prainha. Nós estamos aqui agora, já almoçamos. Isso aqui é a nossa modelo. Modelo, a Januária, quer ver São Francisco? Olha, galera. Bora! Domingão, Januária, estamos indo lá pra cachoeira. O pessoal tá ali atrás que vai com a gente também. A modelo, Joyce. E... alguns amigos dela também vão. A gente vai passar a tarde lá, fazer esse ensaio. Uma carninha assada também, vai ser muito bom. E logo mais a gente volta pra cá. Tá sendo bacana. E tem coisa demais. Aqui com o Bear Grylls. E aí, Bear? No tutorial de hoje a gente vai fazer uma presilha pra segurar. A roda aqui, ó. A roda não, como chama isso? Deu? Deu, viu? Tudo tranquilo, pessoal. Sei que você tava preocupado aí. Home é o que, Luan? Tá.